bicho que eu mais gosto é o jacaré. Né? Adoro jacaré porque eu acho a forma do bicho, eu acho muito engraçada. Primeiro que o jacaré é o vilão sempre, né? O pessoal acha que ele é mau, né? E não existe essa coisa de bicho mau. O bicho, ele age por instinto, faz parte dele, né? E eu vi um documentário uma vez que eram jacarés enormes e eles fugiam apavorados com bandos de borboleta. Porque a borboleta, ela vai no olho dele e ela pega o líquido lacrimal do olho dele. O jacaré tem glândulas lacrimais muito desenvolvidas. Então, quando a gente diz aquela coisa que uma pessoa está chorando falso, lágrimas de crocodilo, é porque quando ele abre a boca para abocanhar a presa, ele chora. Então, essa lágrima, a borboleta acha muito legal. Então, quando eles abrem o olho, vem o bando no olho dele. Fiz uma história que é isso. Ele é o sai da lama jacaré, né? De manhã ele tem o despertador dele, é uma borboleta. E isso é um livro de narrativa de imagem, ele não tem texto escrito. Ele vai buscar os bichinhos porque ele se torna um ônibus escolar, né? Aí ele vai, atravessa o rio, deixa as crianças na escola, volta para devolver uma mochila que foi esquecida. E dali para frente, como ele só vai ter que buscar os bichinhos no final do dia, ele vai para a lama, ele vai se divertir, vai jogar bola e depois ele cai na lama e dorme. E aí quando ele dorme, ele sonha com as pessoas com sapatos com pele de bichos. E ele começa a ver vários bichos que ele conhece que se tornaram produtos. E ele sonha que estão levando ele, né? Vão colocar numa máquina que vai virar bolsa, sapato. E fica lá, coitado, tendo um pesadelo. Mas já é o final do dia, os bichinhos saíram da escola e foram acordar ele, que está na hora dele sair da lama jacaré, né? E aí eles voltam para casa, ele torna a jornada de trabalho dele como ônibus escolar.